Galera, tudo bem? Beleza? Eu sou o Herbert, proprietário da oficina Original Cars. Todos os conteúdos que eu vou postar no YouTube, mais voltado para cliente, como que funciona o nosso serviço aqui da oficina. E nós estamos aqui com a Frontier, e essa Frontier chegou aqui na oficina com barulho na suspensão. O cliente reclamando com barulho e ela estava com vazamento de óleo no pé da bandeja. E ele estava achando que era o fluido de freio estava vazando, só que não era. Então eu vou mostrar para vocês. O problema que aconteceu aqui, estourou a bucha do pé do amortecedor, certo? Aí ele passou no buraco, esse dia tava viajando, caiu no buraco do lado esquerdo e ele deu um trinco aqui, ó, no pezinho do amortecedor. Tá vendo essa espuminha saindo aí? Isso é a pressão do óleo, e o óleo tá vazando nesse buraquinho aí, certo? Aí lambrecou a bandeja porque vazou o óleo aqui, que ela é pesada, ela vai fazendo o movimento do amortecedor e vai vazando o óleo aqui, certinho? Esse é o problema da caminhonete. Aí nós achamos mais defeito na caminhonete e mostrando pra ele aqui. Aqui, ó, aqui embaixo aqui vai a coifa do semi-eixo dela, que vai lá no câmbio, certo? Na caixa de tração. Aí ela tá vazando, tá rasgada também, vazou a graxa do lado de cá, do lado esquerdo e do lado direito. Aí nós vamos substituir também. E esse é o problema da Frontier. Nós vamos fazer a substituição do óleo do motor original da Nissan. Depois do serviço pronto, nós vamos fazer o alinhamento e entregar para o cliente. Esse daí é o nosso serviço aqui na oficina Original Cars. Espero que vocês tenham gostado. Nós estamos aí só para agregar. Muito obrigado.